Este foi o cenário de 2020. Consequências de fortes chuvas. Desde ontem, assim, que era para ir para o banco, assim, tudo está parado. A única solução que achamos conveniente é fazer o transbordo. Quem tem carga, passa de lá para cá. Mas já tem um carro que vem de Benguela, Benguela, da Conda. exato. Sim. Aí está a bonança. Depois da tempestade que destruiu duas pontes na estrada que liga Benguela ao Lubango, província da Huila. O mesmo é dizer que ficam para trás os improvisos, quase 2 anos depois. Quer dizer que os produtos, o resto da riqueza da nossa Angola, quer dizer que nós não posso falar outras consequências, mas nós vamos inventar o princípio da nossa atividade. Mas para mim, pessoal, sou muito obrigado, mas mais velho que fizeram a nossa ponte. Se forem mantidas e conservadas ao longo do seu tempo, não é? Elas podem mais ou menos durar entre 60 a 70 anos. Caso isso não aconteça, então vamos ter daqui a nada, né? O deteriorar acentuado desses equipamentos. Se de vez em quando se fazer o assoreamento, a limpeza do leito do rio, né, que é para permitir que as águas fluam sem provocar muita turbulência e inclusive afetar a própria estrutura e as fundações dessas pontes, né, elas podem de fato resistir muito tempo e até para lá do tempo, né, que se prevê. Passos firmes rumo à fronteira com a República da Namíbia. Afinal, a 105 é mais do que uma estrada nacional. E torna-se mais importante porque leva o tráfego para a fronteira de Santa Clara. Portanto, esta necessidade de intervenção de emergência surgiu com a ação de chuvas extraordinárias que ocorreram ano passado e nós tivemos que fazer a intervenção imediata. Essa situação criou grandes constrangimentos para os utilizadores dessa via, a quem nós sempre pedimos compreensão e tentamos fazer o mais urgente possível esta obra. Portanto, a paciência ajudou-nos a resolver o problema e hoje temos o problema resolvido. São pontes robustas, definitivas, e isso é que interessa, fazer a obra com qualidade e duradoura. As chuvas vão então colocar à prova as infraestruturas erguidas pela construtora portuguesa Conduril, a partir de Caimbambo e Xongoroi, território de Benguela. João Marcos, Voz da América.